Primeiro-Ministro de Portugal visita Timor-Leste durante Lorong Rua, rodeamento em cooperação bilateral. Primeiro-Ministro de Portugal, António Costa, com a equipa do Aeroporto Internacional Nicolau Lobato e a Tucurua, Limonuto Hatnulo, Horas Timor-Leste, nós temos o vice-primeiro-ministro Francisco Calboarelai, no ministro de Negócios Estrangeiros e Cooperação, Bendito Freitas. Nós temos o ministro de Negócios Estrangeiros de Portugal, no ministro de Trabalho, Solidariedade e Segurança Social, Nebeto Uluk, Aeroporto Internacional Nicolau Lobato, inclui a embaixadora Portugal e a Timor-Leste. No embaixador a Timor-Leste e a Portugal Mos marca a presença do 16º Governo Portugal NEM. Trazenda durante Lorong Rua e a Timor-Leste, chefe do Governo Portugal, encontro o Presidente da República, José Ramos Horta, no chefe do Governo Timor-Leste, Cairo Alassana Guzmão. Além de António Costa Mos se visita Parlamento Nacional, Universidade Nacional Timor-Leste, KUNTL, visita Centro Juvenil Padre António Vieira, Escola Portuguesa Rui Sinati, no hall visita ba Cemitério Santa Cruz, onde presta homenagem ba Mártir Sira, no Ilorão Rua Nulo Resinen, Tuco Ida Limnuto Rua Nulo Meodia, António Costa, ho equipa se fila ricas ba Portugal. Equipa cobertura, Chemen.